Seja bem-vindo, boa noite para você aí, uma ótima terça-feira, nós aqui tocando nessa sanfona aí que nós estamos vendendo. Scandale 120 baixos, terça de voz, com 4 chaves de volume. Um volume aqui pro teclado, deixa o teclado mais fino e mais grosso. Um volume pros baixos, deixa o volume dos baixos mais fino e mais grosso. Registro, primeiro registro... Clarinete. Basson.
bandoneon, vou pular o master, violino. Repete o clarinete, basson, master. Na baixaria você tem dois timbres, né? Um em cima e um baixo aqui, ó. E aqui o naturalzão, né? Dois, então. Dois tipos de captação tem, tá? Tem a captação de eletrificação, que é o som por fora e o som por fora ligado num cabo. E tem mais uma furação embaixo que tem os microfones dentro. Então você vai tocar no palco. Se você quiser usar dois cabos de captação, uma com volume pro teclado e o outro com volume pros baixos, e mais um que sai o som interno. Ficou, estragou uma captação, você tem mais uma. Duas em uma só. R$12.999, frete por conta do comprador. Acordeão 120 baixos, fole novo, tá aí, tá? Escandália, tá bom? Algum detalhezinho sempre tem, porque é instrumento usado. Instrumento novo é só na loja, né? Mas a gente revisou todo o instrumento, tá 100%. Registro, troca igual a manteiga, ó. Teclado novo, tá bom? Captação da marca AZS instalada, mais microfone dentro. Tá beleza? Curte o canal, se inscreve, compartilha. Aí vamos ficando por aqui. Valeu!